E aí, farináceos! Bem-vindos a mais um Farias do Mesmo Saco. Esse é um fim de semana muito empolgante. O lançamento de WandaVision. Não traduziram de WandaVision, que foi legal. WandaVision, que é a Feiticeira Escarlate, ou Wanda Maximoff. Wanda e o Vision. Cara, que seriado. Blowed my mind. Luvas Cleverson, você assistiu essa bagaça? Os dois primeiros episódios já estão no ar. O que que você achou, cara? Então, ó, vamos falar sobre essa série. Você concorda em a gente fazer, colocando aí spoilers? Ou você acha que a gente faz sem spoilers e deixa que a galera assista aí? Vamos fazer... A gente faz o começo do vídeo, a gente conversando, e daí a gente avisa que vai ter spoilers pra galera que não quiser sair, e daí a gente dá spoilers. Tendo assistido agora, eu gostei bastante. E eu fui dar uma olhada na crítica das pessoas, dos meros mortais como nós, fãs de filmes de heróis, filmes da Marvel, fãs de cinema em geral. E eu achei interessante porque eu tenho visto a maioria das pessoas elogiando. Ainda assim, algumas pessoas acharam que teve muito hype para pouca coisa. Eu vi uma outra pessoa falando que achou meio tedioso, entediante, não gostou muito. Eu, por outro lado, gostei bastante. Eu acho que esse negócio do tédio com dois episódios, pra mim, não faz muito sentido, porque eles estão desenvolvendo e eles estão desenvolvendo aos poucos. Então, aquela história de que a gente tava falando, de que a série vai desenvolver a partir como uma grande referência com séries de comédia, sitcoms e tudo mais, eu já acho interessante o fato de que começa nos anos 50, dá pra ver claramente que as referências são séries dos anos 50. Depois, no segundo episódio, é uma referência forte com séries dos anos 60. E aí eu achei divertido, eles estão levando o tempo deles para contar a história. Então, no geral, eu gostei bastante. E eu acho que deu aquela renovada, como já era de se esperar. A gente já sabia porque a premissa da série é muito diferente de tudo que a gente já viu. Não é um típico filme de herói. Então, isso por si só, eu já achei muito bom. E você, o que você achou? Eu vou repetir algumas das suas palavras. Mas eu achei legal o estilo de como eles fizeram, eu achei legal essa ideia de remeter ao ano 50 e não simplesmente colocar em preto e branco, mas mudar o tamanho da tela, fazer piadas que são similares como os sitcoms daquela época faziam, né? Ou as novelinhas daquela época. Mas assim, né? Então tem aquele ambientalização no ano 50 e tem a história do que está acontecendo e... Que nem a gente tava falando, né? Ele vai usando as fórmulas dos anos 50 para apresentar uma coisa que remete ao cenário daquela época. Mas tem várias coisas sutis que vão te mostrando que tem um trama por trás. Tem alguma coisa acontecendo. Tipo, alguma coisa tá louca. E ele vai te dando várias coisinhas para você começar a conectar. Então, eu não vou dar spoiler nessa primeira parte, né? Mas quem vai assistindo, se você realmente prestar atenção nas coisas que são apresentadas nos primeiros dois episódios, você vai ver que já tem várias coisas ali que estão te levando a acreditar que... Calma aí. Eles estão aqui porque o que está acontecendo? Então, isso que é o louco, né? E só voltando ao que você falou, o interessante é que é uma série completamente diferente de todas as séries. E a gente sabe que ela meio que vai passar lá nos 50, 60, 70, né? Como que vai ser essa passagem por esses diferentes, vamos dizer, épocas? Como que isso vai acontecer? Isso vai ser interessante de ver. A gente sabe que a Disney lançou dois episódios agora, vai ser um episódio por semana na sexta-feira. E são 9 episódios ao total, então é uma minissérie, né? A gente não pode nem falar que é uma série. É uma minissérie que tem começo, meio e fim, não tem embromação, né? Então vai ser história, acho que vai ser constante. E o primeiro episódio ele ambientaliza, e o segundo é quando a trama começa a crescer, né? Que você já vai vendo algumas coisas diferentes acontecendo. Eu achei interessante. Eu tinha uma expectativa na minha cabeça que foi um pouco diferente do que eu estava esperando, mas eu acho que no final
superou minhas expectativas. Eu gostei da comédia que eles introduziram, que não é uma comédia besterol, é uma comédia sutil, mas ela é engraçada. Eu dei risada em vários pontos. E foi bem... Eu gostei do tempo do episódio também, né? Que ele tem ali mais ou menos meia hora, né? Acho que o primeiro episódio teve 26 minutos, o segundo 38, alguma coisa assim, né? Então, vamos falar em média meia hora. E ele não é cansativo. Ele é um episódio gostoso de assistir. Acho que, no geral, foi isso, sem spoiler, foi isso que eu achei. Tá. Vamos falar, então, um pouquinho agora com spoiler. Eu vou aproveitar e fazer uma ponte só disso que você comentou do tempo. Então avisa, ó. Pé. Spoiler alert. Se você não assistiu, não quer ouvir spoiler, saia do vídeo, deixa o like, comenta. E quando você assistir, volta aqui e vê desse vídeo daqui pra frente. Vai lá, Lucas Cleves. Boa. Vamos fazer a nossa análise, então, aí do que a gente gostou e ficou em dúvida ou qualquer coisa assim com spoilers. Fazendo a ponte que eu falei que eu ia fazer, uma pessoa reclamou que os créditos finais, na verdade, eles são bem longos. Então, isso que você falou do tempo médio de meia hora, na verdade, é até menos, porque se você reparou, realmente, é quase que um filme da Marvel. Inclusive, é tão longo que eu achei que fosse ter cena pós-crédito, como filmes da Marvel geralmente têm, ficaram famosos por terem. Mas não tem, tá, gente? Então, já vou adiantar pra vocês. Eu acho sempre divertido ouvir a música final, é sempre gostoso, e eu gosto sempre da estética dos créditos finais dos filmes da Marvel, então eu fiquei assistindo de qualquer jeito. Tendo dito isso, André, então primeira coisa que eu já achei legal, isso que você falou, sem os spoilers, eu achei bacana, que é esse negócio de primeiro episódio é o ambiente, ele vai setar tudo, segundo episódio começa a desenvolver. Tem aqueles momentos, aqueles trechos, eu acho que eles aparecem mais no final do primeiro, no segundo ele aparece, se não me engano, em outros momentos, mas mais no final também, que é o cara de fundo falando, Wanda, quem tá fazendo isso? Quem tá fazendo isso? É quase que, sabe quando você tá sonhando e tem alguém falando alguma coisa perto de você, ou você tá adormecendo e o barulho, sei lá, da TV começa a entrar no seu sono e ele entra no seu sonho, as coisas meio que se misturam, tá dando essa impressão que... inclusive no segundo episódio tem o rádio falando algumas coisas com a Wanda e tal, o negócio fica meio maluco, né, nas palavras que você usou, fica meio louco. Eu acho isso legal, isso eu acho muito legal, porque é o que eu vivo falando aqui, eu queria que saísse da mesmice, e é legal, porque no primeiro episódio, aquele negócio de o chefe dele está indo jantar na casa deles, do casal, da Wanda e do Vision, era um tema muito clássico. Tinha em várias séries sitcom dos anos 50. Então eles brincaram com isso. Como você falou, eu achei muito divertido a série. Tipo, não é pra você ver uma série como se fosse uma sitcom. Eles não querem que... Não é pra você tratar como uma comédia. Né? Porque faz parte do universo da Marvel. É algo de herói. Só que ele é diferente tanto quanto, sei lá, um Deadpool, que tem muitos elementos de comédia. Então isso eu acho legal, você assistir ela podendo dar risada, eu acho que ela tem mais qualidade cômica do que muita série que teoricamente deveria ser de comédia, e não é no final, porque não é nada engraçado, então eles conseguem, é uma série bem escrita, eu achei que foi muito bem escrita até agora, e já tem uma referência legal, cara, que eu não sei se você reparou, mas aquele casal que vai jantar com eles, que é o chefe dele, a esposa dele, aquela atriz é a mãe do Eric, do That 70 Show, que é uma sitcom muito famosa dos anos 70. E como no primeiro episódio era anos 50, o segundo episódio foi anos 60, ficou colorido no final do episódio, eles estão indo para os anos 70 agora. Então eu não sei se ela vai estar ainda ou não, eu não sei qual vai ser a referência dos anos 70, mas eu achei isso legal também. Então essa é meio que a minha visão até agora. O que você acha? Eu concordo também com o que você falou, achei legal essa transição que eles estão fazendo aí pelos diferentes gerações, vamos dizer assim. Achei legal aquele negócio de ficar colorido, mas eu queria ir mais fundo no spoiler. Cara, eu prestei atenção em muita coisa nesses dois primeiros episódios. Uma das coisas, eles têm várias referências pra S.W.O.R.D. O que é a S.W.O.R.D.? A S.W.O.R.D. ela é um grupo que são meio que caçadores de alienígenas.
e tem um simbolozinho lá que ele é redondinho e tem uma espada, né? E eles aparecem no helicóptero que cai, no rabinho do helicóptero. É, tem outros lugares lá que eu prestei atenção no final do primeiro episódio, quando tem aquela televisão, tem o símbolo também. Então, isso já é uma coisa que é interessante. Naquela hora que aparece o cara lá vestido de criador de abelha lá, também tem o símbolozinho. Então, a gente já tá vendo que tem alguma coisa ali. É, outra coisa, o primeiro comercial que passa é da Stark, não sei se o pessoal reparou. O primeiro comercial é da Stark Industries, que já é interessante para já mostrar, né, da época do pai do Tony Stark e tal. E outra coisa, mostrou bastante coisa de referência à Hydra, que é a Hydra em inglês, né? A Hydra é o grupo lá que é vamos dizer, do mal, os malfeitores do Capitão América, que eles são lá os alemães da época da Segunda Guerra Mundial, onde o Capitão América luta, e depois ele tem um crescimento lá que transforma a Hydra meio que num personagem mais... O grupo Hydra vai se transformando mais, né? Depois, nas épocas mais atuais do Capitão América. Então, tem muita coisa ali que eu vi da Hydra, da S.W.O.R.D., não vi nada ainda, nenhuma ligação da S.H.I.E.L.D. ainda, mas eu achei muito interessante aquele final do primeiro episódio, onde tem a televisão, que mostra que alguém tá assistindo a Wanda, né? Tá assistindo o que tá acontecendo com a Wanda. Então, assim, eu tinha várias coisas que eu tava rolando na minha cabeça. Primeiro quando acabou lá o Endgame, que a Wanda ficou com um dos cristais, a Wanda, ela é super poderosa, né? Tipo, a gente ainda não viu no universo Marvel quão poderosa ela é. Tipo, ela é uma mega ferradona, pra não usar nenhum palavrão aqui, né? Então, a Wanda, ela é super poderosa. Assim como tem a Capitã Marvel, tem a Wanda. E a Wanda, ela tem poderes que vão além dos poderes imagináveis. Tipo, ela é muito poderosa, né? E ela consegue alterar a realidade. E eu fiquei pensando, será que ela tá numa realidade alternativa aonde a vida dela com o Visão é essa vida que ela tenta imaginar, que ela tem os mesmos poderes dela, mas aí ela tem uma vida normal, que você vê que até no segundo episódio, do nada, ela fica grávida, né? Então, tipo assim, quero constituir uma família com Visão. Ele trabalha, ele tem um trabalho normal lá, que ele é super veloz, e ele produtividade na lua, e ele foi promovido no emprego dele e tal, né? Meio Genie ao Gênio lá, que ela faz as coisinhas e aparece os anéis, mas eles não sabem, putz, quando que a gente casou? Então, o que aconteceu? Por que a gente tá junto? Desde quando? Então, isso me pergunta se isso foi uma realidade alternativa criada por ela. Mas, tem uma outra coisa, assim, que me levou a pensar, por exemplo, no rádio, nas vozes. Será que ela tá dormindo e nessa realidade que ela tá criando, sei lá, dormindo em coma, alguma coisa assim, e nessa realidade que ela tá criando na cabeça dela, tá afetando a realidade atual fora da cabeça dela? Então, tipo assim, ela tá ali, vamos dizer que meio que naquele mundo dela, de fantasia, mas fora do coma ou do sono dela, ela tá alterando a realidade em volta dela, baseado nas coisas que estão acontecendo e coisas que acontecem do lado de fora, tipo, alguém falando com ela ou alguém fazendo alguma coisa, impactam o que ela tá vendo, que também seria uma explicação, porque, por exemplo, lá quando ela vê o criador de abelha, ela volta, né? Ela, tipo, rebobina e continua dali como se não tivesse acontecido, ela fica e volta naquela cena que ela tá grávida, né? Então, ela tá ali alterando a realidade e as coisas estão acontecendo e ela tá mexendo com o universo Marvel e ela vai mexer até talvez com o que já passou da Marvel e impactar o cenário Marvel inteiro, ou será que ela tá numa realidade que ela tá dentro da cabeça dela, alguma coisa aconteceu com a Wanda, ela tá no hospital, ela tá em coma, sei lá, ela tá sendo tratada por alguém, ela foi pra base dos X-Men, o Xavier tá cuidando, sei lá, será que aconteceu alguma coisa? E ela tá vivendo dentro da cabeça dela,
mas as coisas que ela tá vivendo, porque ela é tão poderosa, ela tá mexendo na realidade fora disso, e as pessoas estão tentando se comunicar com ela. Então é nessas duas coisas que eu tô aí no momento, que é interessante, porque o helicóptero, a batida na janela, o beekeeper lá, o criador de abelhas, a televisão de alguém assistindo, será que alguém tá assistindo dentro da cabeça dela? Cara, é muita coisa que tá se passando aqui. Eu sei que é baseado na revistinha, e tem revistinhas que já falaram sobre histórias similares, mas eu tô tentando me desconectar disso para o comentário que eu tô dando aqui. Não tô tentando ligar nada do universo das revistinhas. Tô tentando dar um comentário apenas baseado nos primeiros dois episódios que eu assisti. Perfeito, perfeito. Bom, eu acho que essa foi uma análise até muito bem colocada. Você entrou nos detalhes, eu achei isso legal. Galera, da nossa parte, acho que fica isso. Eu acho que é legal a gente fazer aí mais reviews, se a galera gostar, dos próximos episódios, né, André? Porque a gente vai continuar acompanhando, a gente que gostou bastante já. Tá dentro do que a gente esperava e de ser uma boa série. Deixou a gente curioso. Foi divertido. Então é isso, galera. Se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueçam de deixar o seu like, se inscrevam no canal. A gente se vê aqui num próximo episódio. André, valeu, moleque. Até mais.